Por maioria dos votos, os ministros da sexta turma do STJ negaram o habeas corpus ao ex-deputado e ex-ministro do Turismo, Henrique Eduardo Alves, preso preventivamente desde junho do ano passado na Operação Sepsis. Henrique Eduardo Alves é acusado de corrupção ativa e passiva e lavagem de dinheiro. Ele teria recebido vantagem indevida para a liberação de recursos do fundo de investimento do FGTS. Ao negar o habeas corpus, a sexta turma do STJ considerou a possibilidade de continuação do crime e o risco de dilapidação do patrimônio público, pois o destino do dinheiro desviado ainda é desconhecido o que reforça a necessidade da prisão preventiva.